não é? Estamos aqui a bordo de uma Mercedes X, uma V6 Turbo, ok? Foi feito aqui um servicinho de downpipe, resolvemos a situação do AdBlue, a pedido do cliente, e também fizemos a programação Stage 2. Agora, vamos aqui com o Marco, posso tratá-lo por tu, porque ele assim o permitiu, verdade? Boa tarde a todos. E vamos ver o que é que ele acha, não é, do serviço, como é que ficou. Depois vamos pô-lo aqui a conduzir deste lado para ele também dar a opinião dele. Nós já estivemos a falar algum tempo, os dois, até acho que vamos ficar um bocadinho amigos, porque para sermos amigos, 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 é preciso muito tempo, meus amores. Por isso explico-vos já que uma amizade é uma coisa que demora tempo a ser construída. Vocês não sejam logo amicíssimos de alguém sem essa pessoa vos mostrar e dar provas de que é merecedora da vossa amizade. O que nos foda é quem está perto de nós, meus amores. Cuidado. Danger. Danger, ok? Quem está longe não mexe. Quem está perto é quem nos foda. Verdade. Não é, Marquito? Sem dúvida. Pois é. Então, vamos lá ver como é que isto está. Olha, e o que é que achaste aqui? Da oficina, do pessoal, do ambiente? Tiveste o dia todo, não é? Bom atendimento. Pessoas do melhor. Tratam-nos, não há palavras, uma oficina super organizada, certo. Tudo no sítio, que há pouco, e recomendo uma visita aqui à RF Turbo, depois não tenho mais nada a dizer, se foram espetaculares. Já disseste tudo, olha, já me deixaste assim, pele de galinha, olha, vês? De orgulho que eu estou, foi por isto que eu lutei, caraças, para chegarem aqui pessoas assim, ok? Como tu, não é desfazer outros tipos de pessoas, mas como eu te conheci um bocadinho e sei um bocadinho da tua vida, não é? Alguém como tu falar assim na minha casa, passar um dia inteiro, chegar ao final do dia, enfrentar a câmara e dizer o que disseste, é porque é verdade. Percebes? Pessoas impecáveis. Por isso, obrigado. Vamos testar isto? Vamos embora. Assopra. Subimos aqui à Alemanha, ok pessoal, a 140, nada mal, estás a ouvir? Caraças, isto é muito fixe, ouviste turbo? Caralho! Fantástico! Tu andas tipo com esta merda com os robocos? Não, não. Não. Ok. São coitados dos cavalos, mas vai lá. Esqueceram! Muito bem, já testei a subir, agora vamos ver aqui a descer um bocadinho. E depois ali na reta trocámos daqui de sítio. Nada como o dono para nos dizer, não é? Acho que ela agora não. As quebras que tinha, vai sempre a velocidade. Não tens tipo. E quando mete outra, ganhas outra vez peito. Não, ela vai sempre com a pressão ali lá. Exatamente. Percebes? Ela antes fazia-te. Não sei se tinhas reparado nisso, mas os carros têm que estar reprogramados. Eles fazem, um exemplo, 1000 rotações. Quando chegam às 3500, 4000, começa a cair o binário do carro, né? E, neste caso, para proteger componentes, diz a marca, né? Eu acho que não é por aí. Tanto que eu tenho milhares de carros a andar aí desta forma e assim é que eles andam bem, porque se tu chegas ali às 3500 rotações, 4000, ainda tens mais 1500 rotações para dar, tens de ter o peito todo, se ele cair para baixo, tu o que é que fazes? Trocas velocidade e o carro não vai com aquela jarda toda. Agora neste momento não acontece isto, ele faz tanto é como um cavalo que começa a correr, quando ele começa a correr ele corre, caralho, ela não é, não vai, chegou a curva, ele começa a andar, eu quero para as não, caralho, ele vai, filha da puta, não, não, não falta o pulmão. Exatamente, agora tens esta maneira sempre aí, sempre um jarda. E eu acho que é assim, desta forma que tem que estar. E sabes que está mais garantido que isto está. A palavra dávamos papa, hein? Ah, pois. Hoje em dia já vale alguma coisa, hein? Ou é o tiburão, que vocês quiserem agora, né? Que agora também já é o tiburão. E novidades para breve, porque eu tenho muita música para sair. Mete um bocado de medo, não é? Mete um bocado de medo, é.
Não te preocupes que eu seguro-me aqui às rédeas, moço, esta merda não é? Anda puta, tu vais para ali, cara. Agora aqui esta parte aqui, e reta que se olha para isto, não é? Sentiste lá trocar para sentiste? Sim. Viste? Não. Não vês a ponteira a cair, não é? Não sei se aqui temos que ligar. É o ar-condicionado, está a ficar aqui um calor do caralho. Pessoal, brevemente vou lançar o meu podcast e o Marco vai fazer parte de uma das sessões do podcast e vamos falar da vida, ok pessoal? O meu podcast vai ser para influenciar as pessoas a quererem conhecer-se um bocadinho mais e a ouvirem um bocadinho mais do que são experiências de vida diferentes, porque acho que isso é que nos instrui, nós conhecermos um bocadinho do que é o outro passou, porque nós só temos uma vida. Nós numa vida não conseguimos viver a vida de toda a gente, mas se soubermos a história de vida da pessoa, conseguimos pelo menos não cometer os mesmos erros, ok? Isso é muito bom, quando nós ouvimos a experiência de vida das pessoas. Por isso ainda vão ver o Marco aqui mais uma vez no podcast, ok pessoal? Eu ainda não tinha falado disso, calma que eu estou lá agora, eu ainda não tinha falado disso, mas já fica aí, então o Lamir é dado, porque vamos ter podcast. E é isto que vai ser o conceito do podcast. O podcast vai ser feito para que a gente passe a visão daquilo que é experiências de vida, ok pessoal? Não há cá merdas de choraminguices e de não sei quê, e que a pessoa coitada não sei o quê tem problema de saúde. Essas coisas eu compreendo e pronto, e realmente são coisas complicadas de lidar, mas eu não quero pôr na câmara a tristeza, ok pessoal? Eu quero que vocês vejam realidade, é diferente, ok? Eu quero que vocês vejam realidade, ok? E é na realidade que vocês vão aprender. Foi assim que eu aprendi, desde pequenino. E este homem também, ok pessoal? E agora vamos vê-lo aqui com o dinheiro da merda, isso é que importa, é o sorriso na cara, cara. Do caralho por dentro, pá, foda-se, cada vez gosto mais desta merda. É um luxo do caralho, meu. Elas vêm mesmo preparadinhas, meu. Um posto de cabelo assim, cara. Ah, espetáculo, foda-se, mas aqui, hein? Vai no sofá. Aí, ó, sabemos papa, mano! Mas é, caralho! Sente-se, não é? No pedal, sai, buf, parece que cresce a puta, não é? Caralho! Que puta, Zé! Ia, pá! E ela vai. É fixe o som, não é? Emociona, meu, entusiasma, meu! A adrenalina sobe logo, é um pico de adrenalina que é puta, mano! Ó, zau! E quem está lá fora, né? Se abrimos um bocadinho o vidro, olha! Olha só! Cuidado! Não sei se vocês conseguem ouvir, pessoal, mas se tentem. Sério? Deixa-me um pouco, mas que é. Segues em frente ali. Vês mais reto. Para curtir mais um bocadinho. Para sentir isto, mais um bocado. Aliás, agora vais fazer uma viagem ainda do caralho, meu. Vieste de Bateges, não é? Sim. Estás a ver, não é? Sai da frente, cara. Ok, cara. Há umas sirenes, mas que a gente carrega no botão e diz: sai da frente! Tem que pôr essa merda. Tem que usar uma corneta. Sai da frente! Que eu quero passar! É ali à frente. Na rotunda. Pois, um jeitinho já apanhámos a estrada mais livre. Pode ser toda a gente domingueiro, não é? Hoje é sexta, foda-se. Domingo é só daqui a dois dias, caralho. Até que pariu. Sim, mas quando sair o vídeo, é sábado, atenção. Que a gente edita de um dia para o outro. Fazemos impossíveis, mas hoje foi impossível editar tudo. Santos, o binário, logo, tu baixas. Sim. Ela pega logo, vai, vai. Ui, posso? Só para não ficar.
melhor a gente abrandar e deixar-lhe de botar mais um domingueiro, afinal, a gente, aí chega ali, ó. Era isto, Marco? Top! Foram atendidas as expectativas? Sim, pai. Opa, top! Muito feliz que eu estou! Muito feliz! É isto que eu quero! Pessoal, vamos despedir à grande e em cor, vamos ter aquela frase! Adeus, Paulo! Dá-lhe!